Oi pessoal, meu nome é Sidney Matias, esse é mais um tutorial sobre o MAMI Dessa vez eu vou estar abordando o uso de playlists no MAMI Seja através do frontend ou seja através da interface pura do, do emulador Na versão que não tem GUI ou na própria versão que tem GUI, tá? Então vamos lá Inicialmente você vai entrar na, na pasta do MAMI No caso aqui eu, vou, eu estou na pasta do MAMI que eu disponibilizei o último, a última versão do MAMI. Você vai entrar... Na pasta Folders. É aqui que ficam as playlists, tá? Então você vai entrar na pasta Folders. No meu caso aqui, como o meu MAMI já tem algumas playlists, então... Você vai encontrar essas playlists aqui. Se for um MAMI puro... Pode ser que haja algumas playlists também já prontas, dependendo da versão do MAMI. De qualquer forma... Você vai ignorar essas playlists, eu vou deletar todas elas para mostrar que não tem nada. Então, vamos iniciar do zero, tá? Então, você vai criar uma playlist agora. Como criar a playlist? Na descrição do vídeo eu vou deixar esses comandozinhos aqui, ó. Esse aqui é o cabeçalho. Do arquivo de playlist. Você tem que criar um arquivo de texto com esse cabeçalho aqui. Então, o que a gente vai fazer? Na sua pasta Folders, você vai clicar com o botão direito do mouse, vai na opção Novo Documento de Texto. Aí a gente vai colocar o nome da playlist. Então, eu vou colocar playlist de teste. Ele está com um arquivo txt, a gente vai ter que renomear ele. Então você clica com o botão direito nele, seleciona ele, aliás, seleciona ele com o botão esquerdo, então clica com o botão esquerdo, aí você renomeia a extensão para .ini, que é o que o sistema do MAMI reconhece, tá? Você renomeia para .ini, ele vai perguntar se você quer renomear mesmo, então você dá sim, e está feito o arquivo de inicialização. Agora você vai abrir o arquivo, vai estar vazio, e você vai copiar esse conteúdo aqui que eu vou deixar na descrição do vídeo. Você vai selecionar isso aqui, o botão direito, você usa a opção copiar. Aí você entra aqui no arquivo de playlist e dá um colar. Feito isso, você vai salvar e pronto, está feito a playlist. Então vamos abrir aqui, ó. Esse aqui é o arquivo de playlist já feito, vazio, não tem nenhum jogo configurado nela. Então agora o que que a gente vai fazer? A gente vai entrar na, no, no Fontend do meu Mame. Você vai rodar a interface aqui, o Mame Interface. Aí tem a playlist de teste, ó. Tá vazio. Não tem nada. Como é que a gente vai colocar jogo nela? Então você vai entrar na opção Máquinas Disponíveis. Vamos pegar o jogo 1943, por exemplo. Ó. Eu quero colocar esse jogo na playlist. Então você vai clicar com o botão direito do mouse. Vai aqui na opção Adicionar em pasta personalizada. Aí você seleciona a play playlist de teste. E coloca o diretório raiz. Aí vai aparecer aqui. ó 1943. Vamos colocar mais outro jogo. Eu volto aqui na, no, no máquinas disponíveis. Vou colocar. Alien uh, vs Predator. Seleciono o jogo. clique com o botão direito. Vai em adicionar em pasta personalizada. Playlist de teste. Diretório raiz. Pronto. Agora a gente volta aqui para o playlist de teste. Tá lá. Vou, vou colocar mais um jogo, tá? Vamos colocar mais um jogo. Vou colocar o, o jogo que eu mais jogo. Vou colocar o Chevy's aqui. O jogo que eu mais gosto. Então seleciono o jogo clica com o botão direito vai na opção adicionar e pasta personalizada playlist de teste diretório raiz pronto a gente vai voltar aqui para playlist está feito ó a gente criou uma playlist com três jogos agora eu rodando o jogo aqui ó vamos rodar o primeiro jogo vamos ver se roda Tá rodando. Rodou normal. Vamos rodar o um segundo jogo. Alien inverso predator. Rodou normal. Então é basicamente. Esse é o processo de você criar a playlist e adicionar jogos na playlist, tá pessoal? Agora eu vou mostrar como é que usa a playlist no Mami puro. Então eu vou fechar aqui o frontend. Então, nesse meu Mami, eu coloquei os dois executáveis, de 32 e 64 bits para a pessoa que quiser usar. Né? Eu vou rodar o 32 mesmo, que é o que está configurado na, no Mami Interface. Então eu vou rodar esse Mami aqui. Ó. Ele, vai, ele vai abrir dessa forma. Se você quiser ter Acessa todos os jogos. Você coloca aqui ó, no Avaliable, todos os jogos vão estar aqui. Se você quiser usar a Playlist, você vai colocar aqui na categoria. Você entra em categoria, aí você dá dois cliques aqui ó, vai aparecer o Favorites in, e Playlist de Teste. Você vai colocar na Playlist de Teste e vai retornar para o emulador. E aqui estão tá os três jogos de playlist, tá? Os três jogos que você tinha colocado na playlist vão estar aqui. Agora eu vou rodar os cheves. Então basicamente é isso, pessoal. Para usar a playlist no Mami Puro é só isso. O Mami GUI, o processo é o mesmo, vai ter a pastinha folders lá. Mesma coisa. Só muda o visual da interface que é do Mami GUI. Então é isso aí pessoal, qualquer dúvida postem aí nos comentários. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo, é, se inscrevam no canal, deem um like para ajudar o canal a crescer. Se você tiver interesse em ajudar o canal, por favor, é, torne-se um membro do canal. Muito obrigado a todos, valeu e fui! Ah, e não se esqueçam de compartilhar o vídeo nas suas redes sociais, tá? É isso aí pessoal, obrigado a todos, fui!